Para reprovar o caminho do mal e batizar os arrependidos. João denunciou publicamente o comportamento de Antipas e Salomé. Isso custou sua prisão e sua cabeça, que foi levada em um prato a Salomé por sugestão de sua mãe. O martírio de João Batista, meus amigos, faz refletir que cristãos, homens, mulheres e crianças são odiadas, torturadas, expulsas de casa, massacradas por apenas se comprometerem com a verdade. Passou a simbolizar as festas juninas, que começam na igreja e crescemos pela vida. É com essa história, meus amigos, que nasceu a cultura popular brasileira. É com essa história que nasceu a cultura popular nordestina. É com essa história que nasceram as quadrilhas juninas, que nasceram os santos festeiros, que nasceram as bordadeiras e cozinheiras, que nasceram os brigantes de quadrilhas juninas, presidentes e federações. É com essa história o Arraial Queima Fogueira 2019 vai contar para todos vocês. São João, santo festeiro de fé e tradição. Sente do seu jeito e viva com alegria. Ah, se todos fossem normais, exatamente iguais, que falta você faria? Então repare na prosa que eu vou contar para vocês. Uma mulher perfeita, mas que logo percebe que não era tão perfeita assim. E de um homem que a princípio não tinha visão, mas que na sua imperfeição acaba encontrando um grande coração. Então vê logo, pode se aconchegar, que essa história é linda e eu pessoalmente quero abençoar. Olha no céu, meu amor, vê como ele está lindo. Olha pra aquele balão de cor, como o céu vai subindo. Olha, mulher, que voz amorosa desse filme. Parece uma cabra amassada, parece uma cabra berrando. Como o céu vai subindo. Foi uma noite igual a essa que tu me deste. Oi, aqui, meu filho. Fala, de quem é essa voz? Que voz mais linda! Ó, não é ninguém, meu filho. Me leva até ela, pai. Ora, mas meu filho, é uma moça simples e não consigo nem vê-la daqui. Pai, por favor, eu quero conhecer essa moça. Tá com ele, filho. Leve ele até essa moça. Chegou pra você enxergar. Pra modo que você tá tão bonita pra enxergar logo, hein? Pensa que eu não sei. Tá se sucedendo com a sua cabeça. Meu filho, aquela moça não é mulher pra você, não. Pai, eu não quero falar sobre esse assunto. A não ser que o senhor me diga o nome da moça. Mas nem que eu soubesse. Posso saber o que os dois homens da minha vida estão conversando? Mas, meu amor, sabe por que eu fico pra querer se enrabichar? Aquela moça que fica nas noites de fogueira. Deus me livre quase de você se rabichar com aquela cunhada, uma cantoria de fogueira. Prefiro uma boa morte. Pare com essa conversa besta. Logo porque nem sei quem é a moça direito. A única coisa que eu conheço é a sua voz linda e suave. Seu cativoceiro, preciso de sua ajuda. Ouvi dizer que o senhor faz uma macumba daquela, da mancada da garganta, a voz das pessoas. Isso é verdade, é? Sim, mas é mesmo baratão. É muito caro. E se contar, é muito perigoso. Se assim fatiando for feita, ou feito fogueirado, não dá
importante para você. Mas, se o amor que você sentir for realmente verdadeiro, você terá de volta tudo que você perdeu. Confie em mim, e quando tudo estiver parecendo dar errado, acenda uma fogueira no seu coração. Só assim tu serás iluminada. Eu não aguentava mais esperar por esse dia, pai. Nem eu, meu filho. Mas o dia finalmente chegou. E aí, meu filho? Você consegue ver? Estou sim, pai. Estou sim. Muito obrigado mesmo, pai. Eu não vi a hora disso. Eu sei, filho. Eu sei que você não vê a hora de encontrar aquela moça. Olha, quem não vai gostar muito dessa história é a sua mãe. Pai, eu me apaixonei no momento que eu ouvi aquela voz. Linda e suave. Hoje tem fogueira. Quem sabe você encontra essa moça, a voz linda e formosa. Me ajude, o que é que eu vou fazer agora? Boa noite, com licença. O senhor sabe que cantar aquela mocinha da noite de fogueira? Aqui canta eu não sei, mas aqui vem, acabou de sair. Sai, é lá pra onde tem que vai dar pra cantar uma voz de cabelo desamparada. Valha-me Deus! Morte ele vai me encontrar agora. O homem estava sem os olhos e não me enxergou. Sem minha voz, como morte ele vai me encontrar? Logo aqui, assim de moça assanhada. Moço, está tudo bem com você? Você não me parece bem. Está chorando? Você me parece triste. Você é muda? Você nasceu assim? E como você perdeu sua voz? Ô, Achorinha, minha filha, o que está sucedendo? Oh, meu Deus, arrancaste a voz de minha cabritinha. E aí, meu filho? Você conseguiu encontrar sua cantora? Não a vi, mas ontem conheci uma moça muito linda, meiga, gentil e muda. Muda? Não lembro de ter ninguém aqui por essas bandas que seja muda. Conheço todas as famílias dessa cidade e não dou de conta de nenhuma moça linda, meiga, gentil e muda. Aqui por essas bandas não. Só sei que achei ela muito bonita. Mas eu não consigo tirar do meu coração a voz linda e suave que eu conheci outra noite que me apaixonei. E aí, meu filho, como foi a noite de fogueira ontem? Acabou que ele cantou bem? A senhora tá falando assim por quê, mãe? E como, meu filho? Com essa voz de satisfação, mulher. Mãe, eu conheço muito bem a senhora. O que aconteceu? Nada, meu filho, nada. E agora, o que será de Achorinha? Uma voz roubada de sua garganta e um olhar cheio de encanto. Será suficiente para conquistar o amor do rapaz que por sua voz se apaixonou? Será mesmo o amor capaz de vencer todos os obstáculos e barreiras impostas? Santinho, não. Apenas a escutei. Quando ouvi sua voz, fiquei completamente apaixonado. Não consigo parar de escutar a voz dela no fundo do meu coração. Ai, meu São João, não consigo me mexer e fazer com que ele saiba que essa moça sou eu. Eu tava acreditando e vimos eu lá no céu, iluminando nosso amor. É você, minha flor. No fundo do meu coração sabia que era você. E não quero passar mais nem um minuto longe de você. Sou eu, meu amado. Que fale agora ou se cale para sempre. Ninguém? Então eu declaro marido e mulher. E como o amor sempre vence, nossa história não poderia ser diferente. Com as minhas bênçãos declaro felizes para sempre. Agora sim pode declarar.
amor, deixando doce toda a minha vida. E eu acordei e pensei em te procurar. E logo falei, dança São João comigo, vem ser meu par. Corre depressa, corre se apressa, minha flor vai se arrumar. Eu sinto o benzinho que no céu vai surgir de uma explosão de fogos. Vai, show, show, tem muita fogueira, hoje é brincadeira em São João pra te animar. Eu só quero um benzinho, um pouquinho. Trans e roda, nosso mundo vai girando. Anda alto, anda muito, anda correr. Vamos dançar, vai começar o balancê. Em seus lugares, cadeira começando. A trans e roda, nosso mundo vai girando. Passeio dos namorados, nós vamos nos encontrar. Vem lá no túnel do amor, a gente vai se casar. De volta em seus lugares, bate na palma da mão. Oh Deus, São João dos meus sonhos, cada se recordação. Oh Deus, São João dos meus sonhos, cada se recordação. A fogueira tá queimando, em homenagem a São João. A lava tua, na ventila, na rede. Vamos dançar, vai começar o balancê. Em seus lugares, cadeira começando. A grande roda, nosso mundo vai girando. Vamos a vida, São Pedro, Santo Antônio, São João, quero ver. A fogueira tá queimando, em homenagem a São João. E agora com vocês, a nossa majestade maior, representando a chama da fogueira. Vem mostrar toda a sua beleza e simpatia, nossa rainha. O nome dela é chegou São João, vamos subir saia. Nessa magia só por onde passa. Esse São João, eu e você, eu quero ser feliz. A fogueira tá queimando, em homenagem a São João. Vem o fogueirado, show, vem o fogueirado. Porque São João mesmo tá lá, é São João do Ceará, fica aqui na Catará. É São João, é São João, de corpo e alma, a sanfona já tá lá, vem ser feliz, é um amor. Menino sabe meu amor, de paixão, não é essa canção que eu fiz a chegada. Vai dizer pra mim, eu sou rico. É São João, é São João, porque é São João, é você, esse São João. Hoje a noite é nossa.
abrir, vem viajar, vem dançar. Quadrilha queima fogueira que deseja bailar. Depois mais que balança tudo, tenho certeza que você vai dançar. É diferente, quero ver bailar, vamos lá. Ligação preta, cantar e se chamar. Fogueira acesa, tem que papo, tem que então. Eu só chamo o vararão. Já na bandeira, já na rua, sabe que a divulgação vai dar eu você. Já na bandeira, já na rua, sabe que a divulgação vai dar eu você. Eu quero dançar com você, eu quero ser feliz com você. Eu vou mostrar como é que é, como se faz, sejam pensando na ponta do pé. Eu quero dançar com você, eu quero ser feliz com você. Eu vou mostrar como é que é, como se faz, sejam pensando na ponta do pé. Coloque a mão no meu ombro, eu deixo dessa mina. Coloque a mão no meu ombro, não deixo dessa mina. Coloque a mão no meu ombro, não deixo dessa mina. Coloque a mão no meu ombro, não deixo dessa mina. Avozdobem.com